observando aquele vão por entre as telhas, um enxame de abelhas parou para descansar. Me deu vontade de contar como é que eu faço quando me bate um cansaço e eu paro pra aliviar. Tão diferente das abelhas pequeninas descansando lá em cima, eu prefiro aqui no chão, olhando o céu por entre as folhas que balançam com o vento, embalando a dança, me acalmando o coração. Aqui eu nunca me aborreço e nem me zango, bioma dos curiangos é o nome desse lugar. A natureza não tem pressa e eu tampouco, vejo as nativas do oco, flor em flor polinizar. Então, a cristalização é a função. A composição do pólen. Repare aí que o pólen, basicamente, vem da planta. Ou seja, basicamente, vem da planta. Consequentemente, tudo que vem é de lá. Apenas a abelha sem ferrão, como a gente coleta o samburá, que a gente chama, ela adiciona algumas leveduras e micro-organismos assim para trabalhar o mel. O pólen, consequentemente, você tem o quê? Você tem que vai contribuir com isso. Mas a... O constituinte mesmo, a composição que tem, vai depender da planta em si. Então, o teor de lipídio, uma coisa muito interessante é que certas plantas são mais atrativas o pólen do que outras. Tem planta que a abelha não vai tendo pólen. Por quê? Porque já descobriu que é o teor de lipídios, às vezes, né, que atrai a abelha. E outros são os sais minerais, que a abelha procura. É muito comum as pessoas falarem que a abelha procura cadáveres e até procura areia, fica sugando ali. Aí, muitas vezes, é água. Mas muitas vezes não é água, são sais minerais que ela precisa. Então isso atrai muito as abelhas. A composição da própolis ou geoprópolis, vocês estão vendo que tem aí 5% de pólen. Esse pólen vai dar a condição de dizer a cor, por exemplo, como nós falamos. E na composição entra o quê? Resina, que é produzida pela ave, tem a cera, que é produzida pelas abelhas, né, que é incorporada para formar a própolis. Os óleos essenciais, no caso das plantas, pólen de flor e outros materiais orgânicos que estão contidos também. Outro fator interessante da pastagem é que todo mundo fica falando assim. Eu vi na lei de vocês aí naquele dia, todo mundo fala, não, a gente tem que repor na natureza. Mas repor como se você não tem ovo? Porque você vai repor como? Então eu pergunto, a planta é que vai dizer. Se o problema todo hoje é que desmataram tanto que não tem mais ovo. Eu fiz um trabalho de distribuição de melito na monda aqui na Bahia e o maior problema é que não tinha ovo para as abelhas fazerem nada. Então elas não multiplicavam muito. Já o Uruçu, a escutelária, fez o quê? Conseguiu ir para o coqueiro, que achava a broca do coqueiro, furava o coqueiro e ela entrava naquele buraco. Já a Mondoli estava com problema. Aqui é uma foto da planta mais conhecida no Nordeste brasileiro, que é simplesmente um alojamento de abelha. O que a gente encontra, chega a encontrar 20 enxames de mandaçaia ou mandacaia numa árvore só, como encontrei na terra de Silvia aí, etc. E nesse caso, você vê o seguinte, que essa famosa umburana de Cambão é uma árvore que ela cresce tortuosa assim, ela é cheia de oco. Você encontra muitos enxames nessa árvore aí, na Caatinga. A árvore hoje tombada já, sagrada, que é destruída tanto. Excelente para fazer caixa, a melhor caixa da Caatinga, de madeira para caixa dela. E ela abriga as abelhas. Então você vê que a nossa flora, ela contribui para isso. E para você fazer uma recomposição de abelha no local, precisa ter oco. Então você vai ter que inventar uma árvore, tipo aquelas do zoológico, uma árvore artificial, para a abelha ficar. Aí estão achando hoje a garrafa pet. Então pronto, vai com um bocado de garrafa pet dentro das árvores lá, aí vai fazendo para a abelha entrar. Então esse é o caminho para você fazer com que a abelha volte à natureza, porque senão não vai conseguir, se não tem ovo, como é que ela vai conseguir recomposição? Então nesse caso a florada contribui para a nidificação. Outra coisa importantíssima que a florada contribui, aliás eu recomendo a todo mundo, quem já começou e quem não começou ainda, que passe um ano estudando a sua região, entendendo a florada. Por quê? Porque todas as atividades realizadas no meliponário, ela depende da florada. Um exemplo, vou mostrar aqui o gráfico da doutora Gislaine, lá do IMPA. A gente faz um trabalho lá e ela diz, Rogério, você vai aparecer aqui em junho. Falei, por quê? Eu vou lhe explicar. Que tal? Vocês estão vendo o uso da alimentação complementar. Ou seja, observe, tipo de alimento fornecido, né? Aí vocês veem aqui que na legenda por cor está escrita o mais claro é baixa florada, média florada, florada, alimento de subsistência, alimento estimulado. Então vocês observam que ela colocou janeiro, fevereiro, março,
precisa de alimento subsistente. Por quê? Porque o período de chuva vai de dezembro a abril. Quando chega maio, junho, por isso que eu lembro de coisa em junho, julho, aí tem uma média florada, tá vendo a cor? Aí depois, agosto, setembro, outubro, novembro, é a florada da Amazônia, que aí seca, a seca de lá, vocês sabem como é, né? E continua chovendo, mas menos chuva. Então, consequentemente, esse é o período em que a gente vai colher o mel. Os outros períodos, a florada começa baixa. E a baixa florada mesmo, que não tem, quer dizer, tem até florada, mas o problema é a chuva excessiva, é de janeiro a abril. Então, observe, como eu sei isso? Estudando exatamente a questão duas que eu vou falar. Uma é o clima, a precipitação, né? E a outra é a questão de quê? A questão da florada, como ela se comporta. Então, eu vou saber quando existe ou não existe, tá certo? Então, a racionalidade das atividades é de acordo com a florada. Agora, eu diria, quais os fatores que, então, influenciam no potencial apícola ou meliponícola de uma região? O principal é a condição climática. Quem manda é o clima. Eu já dei uma aula dessa aqui para a turma na Bahia e mostrei o seguinte, que tem um gráfico, eu vou mostrar para vocês, vocês têm que ter ele sempre, e que mostra que o clima é que vai determinar o que vai acontecer. E esse clima, principalmente, três coisas, umidade, temperatura e precipitação. A exemplo aí, essa área da Bahia, chama Serra da Pipoca, no Rio que é na Bahia, centro quase da Bahia, vocês veem o seguinte, que tem essa área do lado esquerdo, isso aí é a mesma serra na época de chuva. E aqui na época de seca, que a maioria é 8 meses, certo? Que passa de seca. Então vocês veem que quem determina tudo que eu vou colher, o que eu vou fazer, é o clima. Ou seja, a precipitação. Nesse período não tem precipitação. 8 meses sem chuva, sem cair uma gota d'água lá. Viu? Então as condições climáticas é que regem isso. Mas existem outros fatores que têm contribuído para criar problema para a natureza, que seria a pecuária e a agricultura. A pecuária, porque ela, a foto da escola de Catu aí, lá em cima, vocês estão vendo que não tem quase nada. Eu trabalhava lá, tinha uma mata do lado de cá, eu pedi para o pessoal não desmatar, mas a bovinocultura ocupava tudo, até as áreas mais altas, que não prestava nem para o gado. Então a pecuária é um dos segmentos que mais destrói. Se eu mostrar uma foto, não queria nem mostrar a foto satélite do Luiz Eduardo Magalhães, para ver duas coisas, a pecuária e a agricultura com agrotóxico, agricultura, etc., algodão, que acabou com tudo, só tem as beiras de rio. Então a agricultura de agrotóxico hoje é um dos mais responsáveis pela destruição em si da natureza e também principalmente das abelhas. Hoje o grande problema do mel de São Francisco, em algumas regiões como Petrolina, tem sido o problema dos agrotóxicos que tem aparecido no mel. Certo? Já quando a gente compara com o mel, que seria o mel da Chapada Diamantina, não tem contaminante no mel da Chapada Diamantina, porque não tem agrotóxico, a não ser na área de Mucugê, que é meio perigosa, porque tem uns plantios lá, certo? Outro fator, que são esses fatores humanos que influenciam, é a especulação imobiliária. Na beira aí da praia, no Espírito Santo, deve ter muito desses loteamentos. Tipo de história interessante brasileiro. Ele destrói a natureza inteira para botar grama e que história é, etc. Mas, no entanto, o estrangeiro que chega aqui na Bahia, na área da Bahia, ele não quer que destrua, ele quer que mantenha as árvores que tinha, tudo natural, com a vegetação nativa. Mas a gente, por exemplo, quer destruir, quer botar jardim americano, que é de grama, certo? Por exemplo, e europeu. Então a especulação imobiliária tem contribuído bastante ao desconhecimento de grande parte aí das áreas vegetais, né? Queimada, esse é aí está o caso aí, o pessoal não quer investir no Brasil, por que estão queimando tudo, tá lá da Amazônia? O outro é o desmatamento, esses dois fatos da Amazônia, que o homem é que influencia nisso, queima para fazer pastagem, queima para fazer cultivo, e que já vem desde o descobrimento, viu? Que o índio fazia isso também, só que fazia mais controlado, mas fazia também essa queimada. E a gente vê que hoje é uma coisa natural, quando o cara quer diminuir a mão de obra, faz isso. O desmatamento é outro caso, o cara desmata. Essa semana eu vi a ministra da Agricultura falar uma coisa interessante, que não precisava desmatar mais que o que tem de terra aí, dá para manter o Brasil no mesmo índice que tem hoje. Então eu fiquei até assustado, falei, bacana, porque uma pessoa da área da agricultura está dizendo isso. E é o que a gente constata, se vocês no Espírito Santo, que é menor, mas na Bahia aqui que eu ando, eu digo, tem horas que eu fico besta, tanta terra cercada e que não tem nada, né? E as pessoas querem fazer mais, desmatar o que existe. Então, seria esses fatores humanos que têm contribuído muito com o problema da queda de produção na criação de abelha. Mas aí vem, então, a ideia nossa, que é planejar o pasto. Como você vai planejar o pasto nele comigo? Primeira coisa que você vai fazer é estudar a sua região de produção. Eu vou mostrar um mapa nesse instante aqui do Espírito Santo, que tem as regiões, vocês conhecem aí, eu não conheço. Eu tirei esse mapa aí da internet,
E ele é interessante. Primeira coisa que você vai observar, rapaz, é ver o seguinte: sua região é seco ou úmida? Aí no Espírito Santo não tem seco, pode se dizer. Aí é mais uma região considerada úmida, né? Como a Bahia ali que vocês viram a Caatinga, certo? Então a gente divide por bioma. Na verdade, quando divide por bioma, eu não concordo muito com isso. Eu gostava do IBGE que fazia aqueles negócios antes, que o próprio IBGE fez também, mas a classificação antiga não era em bioma. Certo? Eram ecossistemas, outras histórias aí. Aí pegaram tudo unido em bioma, e isso confundiu, porque eu vivo dizendo, se eu posso, um exemplo, se eu posso, se o Ibama bota na conama dele lá, como o menino leu aí aquele dia, de que pode criar abelha no mesmo bioma, então eu vou poder criar môndega até o Rio Grande do Norte, que lá não tem, porque o bioma é o mesmo, mata tanto, tá entendendo? Então esse negócio de bioma ficou meio assim. E dentro dos biomas existem os ecossistemas, né, que a gente chamaria. E aqui você vê no Espírito Santo, os tipos de vegetação escritos aí embaixo. Nós temos, então, no Espírito Santo, as áreas das formações pioneiras, floresta estacional semidecidual, floresta ombrófila aberta, ombrófila densa e refúgio ecológico. Isso vocês têm que saber. Por quê? Porque, por exemplo, cada área dessa tem um tipo de vegetação. As áreas de formações pioneiras são um tipo de vegetação, certo? Já, por exemplo, a floresta ombrófila, que é a maioria que tem aí, você observa que tem totalmente outro tipo de vegetação. Inclusive, se for de altitude, já influencia mais ainda. Então, é necessário que você saiba onde você está, qual o bioma do Espírito Santo que eu estou, para que eu saiba qual é a vegetação para trabalhar com a abelha. Então, eu vou querer tirar mel silvestre, que é aquela área que está preservada. E o que está destruído? O que, que eu coloco? Então, eu vou preferir colocar planta nativa. Então, eu vou ter que saber quais as plantas nativas que existiam aqui. Então, vocês estão vendo aí, através desse mapa, que tem, por exemplo, a área de floresta ombrófila aberta. Essa característica é relativa ao tipo de plantas que existe. Por exemplo, no caso, tem palmeira, não tem palmeira, por exemplo. Certo? E semidecidual é porque não cai folha de todas as plantas, como a caatinga. Cai folha de algumas plantas. Um exemplo. E o refúgio ecológico é aquele que a gente considera, por exemplo, na Chapada Diamantina, um refúgio ecológico, que é uma área que a gente chama Campos Rupestres, que é a área de vegetação, às vezes até parecida com a de formação pioneira. Eu, engraçado que eu trabalho com as orquídeas e vejo que tem orquídea na Restinga, na Bahia, e tem a mesma orquídea no novo lado da Chapada Diamantina. Então, o interessante, primeiro é você saber onde você está, qual bioma que você está. A partir daí, você vai fazer o uso das ferramentas que é esse Google aí, que vocês têm, de satélite, que vocês as imagens. Aqui, por exemplo, a imagem da Bahia. Como eu vou estudar isso? Da seguinte maneira. Vocês estão vendo aí três cidades na Bahia. Do lado esquerdo, em cima, tem uma cidade chamada Barra, fantástica, do cara que fez a greve de fome lá. É uma seca daquela, mas uma região maravilhosa. É onde encontra dois rios, o Rio São Francisco, outro Rio Grande lá, chamado Rio Grande. E nesse caso, tem as áreas de Restinga. Lá tem Duna, Guabaité, na Bahia. Fica isso aí, fica a 800 quilômetros de Salvador. Itaguaçu, na Bahia, que está ali, ó. Vocês veem que essa coloração clara do lado direito é agricultura do homem fez. O que tiver verde escuro é mato, caatinga, etc. O que tiver claro é destruição. O homem já tirou tudo e plantou. Então, a área de produção. Itaguaçu, na Bahia, que é a área da melita na Mandacaia, que vocês chamam assim. E, nesse caso, Gentil do Ouro, que é uma região que está em cima da serra. Basta lhe dizer que Barra está do lado do Rio São Francisco. O Gentil do Ouro é uma cidade que está a 50 km de Barra, está a 1.000 metros de altitude, na Caatinga. Lá dá, provavelmente, esses tempos deve estar dando 10 graus, 8 graus, porque é muito frio lá. Aí, esse escuro que vocês estão vendo aí, são as serras. Isso aí tem 1.000 metros de altitude. E tem a parte escura, que é a vegetação que foi mantida, que não foi destruída. Onde você vê claro que foi destruída, por exemplo, certo? Então, vocês veem que vocês vão encontrar isso no Espírito Santo. Aí a foto do Espírito Santo, de Santa Teresa, um local que eu fui lá, vi, tinha muita área verde, olha lá. Então, tem área que está preservada ainda. Mas quando você vai para o lado esquerdo e para o lado direito, você começa a ver área já destruída. Essas áreas aí, complica, eu vou falar de metaponato, vocês vão ver. E vocês observam que até próximo do mar tem áreas verdes também. Então, quando você vai colocar o seu meliponário, você vai saber, eu estou em Itaguaçu, São Roque, Tanaão, Santa Teresa. Aí, dentro disso aí, você já sabe onde você tem, você olhou no satélite e viu que tem vegetação. Mas vai estudar os casos agora das floradas que existem e da questão ambiental, ou seja, climática, certo? Então, é necessário que toda vez que o cara vai, eu uso muito isso para pastagem, quando a pessoa me pede um projeto, uma coisa, eu vou lá e falo, onde é que você está? Nas coordenadas, eu vou lá e vejo. Aí eu digo a eles o que fazer, porque aí dá para a gente puxar isso até mais, aproximar mais e ver como é que está a situação. Seria esse cara. Então, essas condições climáticas são fundamentais. Exemplo é a condição que é a divisão, como eu falei, né?
em vegetação do Espírito Santo. E aí eu peguei o de clima. Então vocês têm o Espírito Santo, qual o tipo de clima? Se é todos os climas de chuva, umidade alta, não tem clima igual a Caatinga, certo? Aí você tem o savana tropical, savana seria um cerrado, como a gente poderia dizer, né? Nessas regiões. Clima subtropical úmido, que é floresta. Aí monção é muita chuva. E clima oceânico, aquele da beira do mar, certo? E clima de floresta tropical, que também é a F aí, a M, a W, é tudo clima úmido. Então, vocês estão vendo algumas cidades que colocou aí, mais próximo, certo? Estão localizadas, do tipo de clima. Você vai saber por que eu estou falando isso, que eu vou mostrar aqui que o período de colheita de mel, etc., é diferente um pouquinho de um para o outro, certo? Então, vocês estão vendo as condições climáticas do Espírito Santo relacionadas ao tipo de clima. E aqui tem uma coisa interessante, que é o gráfico climático. Esse gráfico, eu acho que todos vocês que não trabalham com a beira, principalmente de produção, tem que ter esse gráfico na mão. Pega o gráfico da sua cidade. Esse aqui é de fluxo de néctar, que eles chamam, esse gráfico. Você fala, mas não tem nada a ver com néctar? Tem. A Ilha de Vitória da Conquista, na Bahia, a cidade é 900 metros de altitude, que provavelmente hoje deve estar uns 12 graus, 10 graus lá. E é uma região de que está na Caatinga, no alto da Caatinga, que tem vegetação de floresta estacional, certo? E tem vegetação de cerrado e de Caatinga. Então, a cidade em si está 911 metros na altitude, certo? Clima CW, quer dizer, clima seco. E ali, ó, é a temperatura média 20 graus e a 1 milímetro de chuva, 712 milímetros. Chove pouco demais aí em Feira de Santana. E daí, Vitória da Conquista. E interessante, vocês vão observar, o que, que eu quero com isso aí? Eu quero o seguinte, vocês estão vendo uma linha mais escura aí, avermelhada, sei lá, fininha, que mostra a temperatura. Você vê que há uma variação. E no período do mês 5, 6, 7 e 8, o período que mais a temperatura abaixa, né, do normal, abaixo de 20. Consequentemente, vocês vão ver, e a chuva também, ó, é menor, 40 milímetros, tá vendo lá direito a precipitação. Então isso aí me diz o quê? Que Vitória da Conquista vai produzir mel quando? A partir do mês 10, 11, 12, 13, 1, 2 e 3. Quando começa a diminuir ou aumentar o frio, diminuir a chuva, começa a cair a produção. O interessante é que na Caatinga, quanto mais chove, mais produção tem. E para a gente da mata, quanto mais chove, menos produção tem. E o interessante aqui é que nos meses do meio do ano, devido à seca que existe lá e o frio, as abelhas necessitam de alimentação artificial. Então a produção está me dizendo que vai ser nesses meses do lado direito e esquerdo, e a alimentação de subsistência artificial vai ser no meio do ano, e não vou ter produção no meio do ano. Então esse gráfico lhe ensina o que fazer, aquilo que eu falei da racionalidade do apiário, meliponário, etc. É feito dessa maneira. Se a gente observar o gráfico aqui de Santa Teresa, você já vai ver, aqui observa ali, a temperatura de Santa Teresa, essa linha vermelha aí, também tem uma parte baixa no meio do ano. Só que Santa Teresa tem ao contrário, não é seco, é chuva. Provavelmente é chuva, porque chove 1.282 milímetros. E Santa Teresa está a 600 metros de altitude. Clima W, que é um clima úmido. Então, esse mapa aí me mostra a mesma coisa da produção de mel de Santa Teresa vai ser no mesmo período de Vitória da Conquista. Só que é interessante que quem rege a produção aí são fatores climáticos diferentes. Por exemplo, a produção na época de Vitória da Conquista é uma produção baseada na quantidade de chuva. Quanto mais chuva, mais produção. Em Santa Teresa, quanto menos chuva, mais produção. Então, é interessante. Ó. Aí ele diz, a maioria da precipitação cai em dezembro, com a média de 206. Só que a precipitação de 206 está no período quente. Então vai favorecer, certo? E junho é o mês mais seco, com 38. Então vocês é que vão dizer, eu não estou aí, mas no meu entender, parece que, depois vocês vão, por favor, aí, aproveite esse gráfico e me corrija, veja aí o que a gente pode fazer para discutir sobre isso, tá certo? Então esse gráfico é fundamental, todas as cidades têm esse gráfico, porque isso é coisa de 30 anos, feito baseado em 30 anos, vocês têm uma ideia. Claro que o clima muda, esse ano mudou muito para a gente aqui, foi um ano de chuva excessiva. Mas quando em 2016 foi um ano de seca. Então, a cada 11 anos a gente vê esse período assim. Aí vem, então, uma outra coisa. Eu vi o planejamento, já sei a região, já sei o clima. Agora eu quero saber que espécie eu vou usar. Eu botei umas espécies que existem aí, outras aqui da Bahia, do Nordeste, né? E a questão é a seguinte, eu quero produzir mel. Porque quando o Adalto me falou, ele falou de produção de mel. Então, produção de mel, eu tenho que trabalhar com mel. Não vou ligar para a própria, certo? Nem pólen, porque eu não vou tocar nesse assunto. Eu vou tocar, no caso, nas abelhas que produzem mel. Então, eu relacionei as principais espécies que produzem mel. Repare que todo mundo é melífero. Só tem três ali. A Jataí produz uma 1,5. 1,5 é, no caso, quilos de mel. Lá em Marechal Rondon, no Paraná, realmente tem muito... É interessante que tem muito
como é que diz, muita já está aí, a produção lá é grande. Escaptrigona, que é tem várias espécies, né, que elas produzem mel, pólen próprio, como eu sempre digo. E ela produz de 1 a 3, aqui a produtividade em quilo chega até mais, algumas escaptrigonas, certo? E a Friesia, que é nesse caso a moça branca, a moça preta, a mocinha preta, não está de nome, tem aí, que ela, na Bahia, por exemplo, tem 7 espécies. A gente vê produção de 300 ml a 3 litros de mel. Porque tem uma Friesia ali, que é lá de Paulo Afonso, aquela região que eu mostrei, que ela vai na Amburana botando mel, tirei 3 litros de mel, uma vez numa abelha dessa. E a gente não acredita, mas a abelha do sertão lá, essa fisiomelita, é muito boa, certo? E aqui vocês estão vendo os potes, o primeiro é de Jataí, o segundo é de Mandaçá e o terceiro é dessa fisiomelita aí, certo? E as espécies, então você escolhe a espécie. Todo mundo só quer saber das melhores. A melhor que existe é essa tal dessa piúva do Maranhão, a abelha que mais produz mel no Brasil. Ela vai... Foi dividida, porque antes era uma espécie só, aí subdividiu, mas é todo mundo parente, então vai até a Jupará, que é lá do Amazonas, né? E passa pela lá do Pará, que já mudou, já é outro nome também. E nesse caso são abelhas que produzem muito mel. Depois vem as Urussus, né? Que são outras bastante produtivas, certo? Então aí você viu a abelha, e antes eu devia ser lá, tinha que ser antes, que é para mostrar assim, qual o produto desejado, o que você quer? Vou trabalhar com mel, mostrei a vocês. Eu disse que a gente me começou, vou mostrar de mel. Mas a gente sempre fala um pouquinho, que não tem jeito, tem os outros produtos. Aqui tem o produção de mel, que é o primeiro, o de cerume, isso aí é tiúba do Maranhão, na foto minha. E nesse caso tem enxames, que hoje o grande negócio da meliponicultura tem sido os enxames, todo mundo vendendo enxame de lá para cá, e vai ser uma confusão daqui a uns tempos. Outro é o turismo, esse pessoal estrangeiro, isso aí é um austríaco, lá no mosteiro que tem na Bahia aqui, CCSN, e eles faziam esse turismo, incentivavam o pessoal a fazer turismo, via muito turista lá e eles gostavam, adoravam tomar mel do canudinho, certo? Produção de samburá, também tem a produção de pólen, né? Que hoje a gente já tem o caça-pólen, tem a geoprópia e a própria, e tem no caso a polinização, que é o futuro, principalmente essa abelha aí, a Iraí, que é uma abelha que produz, ou que poliniza muito, não só ela, com outros trigoninhos também. E tem aí o paisagismo, que é o uso de determinadas... hoje tem as casinhas aí, que eu vejo o pessoal fazer muito madeira, né? E tem esses sapos, o cogumelo, que a gente fazia de barro e colocava algumas espécies, tem todas aceitas, já está aí aceita, fisiomelita, etc. Então, esse, você vai decidir o que você quer. Por que eu estou falando isso? Porque a depender do produto, você vai dizer se a abelha tem mais população, menos população, etc. No nosso caso, é mel. Quem quer mel não precisa se preocupar tanto com população, e sim com produção, ou seja... A tiúba do Maranhão é uma abelha que tem pouca gente e alta produção de mel. Observando aquele vão por entre as telhas, um enxame de abelhas parou para descansar. Me deu vontade de contar como é que eu faço quando me bate um cansaço e eu paro pra aliviar. Tão diferente das abelhas pequeninas descansando lá em cima, eu prefiro aqui no chão, olhando o céu por entre as folhas que balançam com o vento embalando a dança, me acalmando o coração.